presidente, deputados, deputadas, senadores e senadoras, nós estamos assistindo a esses momentos históricos por que passa o país e visto a forma como as forças políticas atuam e a forma como as forças sociais atuam. É evidente a cada dia que o que se faz nesse país não é apenas um golpe para retirar a presidenta Dilma do cargo para o qual foi eleita legitimamente por 54 milhões de brasileiros. Não é apenas um golpe para retirar do governo o Partido dos Trabalhadores. É muito mais do que isso. É, na verdade, um golpe contra o povo brasileiro. Nós estamos assistindo ao anúncio de medidas da chamada reforma previdenciária. Começamos com uma medida provisória que exige a revisão de todos os auxílios doença e todas as pensões. Ora, para que se faz isso? Se faz isso para buscar passar o que eles chamam de pente fino. Pente fino. Os médicos peritos do INSS vão receber R$ 60 para cada consulta do chamado pente fino. É uma crueldade com o povo brasileiro. Agora anunciam também que vão fazer outras medidas, que aquela família, que aquela pessoa que recebe o benefício de prestação continuada, o BPC, também conhecido como LOAS, que é um salário mínimo para uma pessoa que ou é deficiente físico ou é uma pessoa com mais de 65 anos e que não pôde se aposentar porque não pôde pagar as suas contribuições. Essas pessoas que têm renda familiar inferior a um quarto do salário mínimo, muitas delas recebem também o Bolsa Família. O que propõem os técnicos do governo e, logicamente, o Ministério da Fazenda, que é hoje quem comanda a Previdência Social, propõe retirar esse benefício dessas famílias para economizar a fantástica quantia de R$ 1 bilhão por ano. Ou seja, jogar ainda mais na miséria aqueles que já são miseráveis. Quer mais o governo? Quer fazer uma reforma previdenciária onde um dos pontos centrais é a desvinculação dos benefícios previdenciários, aposentadorias, pensões, auxílios do salário mínimo. Ou seja, os reajustes do salário mínimo não vão incidir sobre os benefícios previdenciários. O aposentado, dos 27 milhões de aposentados que nós temos, cerca de 20 milhões recebem um salário mínimo. O que vai acontecer? Esses 20 milhões passarão a receber menos do que um salário mínimo. Passarão a receber uma quantia cada vez menor, porque o salário mínimo continuará tendo aumentos de acordo com a lei que nós aprovamos nessa casa e os benefícios previdenciários não mais terão aumento. Ou seja, vamos jogar na miséria aqueles que já estão na miséria, mais ainda, os pensionistas. E que mais querem fazer? Querem implantar a aposentadoria por idade e já se fala até em 70 anos para se aposentar. Isso numa sociedade onde o homem e a mulher não conseguem mais emprego com registro depois dos 45, 50 anos. Essas pessoas, essa grande maioria de brasileiros, jamais vai se aposentar. E no fundo é isso que eles querem: acabar com a Previdência Social, acabar com o maior instrumento de distribuição de renda desse país. Para quê? Para pagar os juros da dívida, para garantir o pagamento dos juros, que são exatamente, para concluir mais um minuto, senhor presidente, que são exatamente
o maior concentrador de não está dando menos. Já apertei. Obrigado, senhor presidente. Só para concluir, eu gostaria de dizer, nós estamos fazendo, trocando um instrumento de distribuição de renda, que é a Previdência Social, por um instrumento de concentração de renda, que é o pagamento dos juros para os banqueiros, para os rentistas, que não representam nem 1% da população brasileira, mas que detém quase 50% da renda nacional. Essa é o drama do Brasil. E esse governo golpista, esse governo que se apossou do poder, esse governo quer fazer esse crime contra o povo brasileiro. Quero dizer que nós vamos resistir, mas não apenas nós. Tenho certeza que muitos desse plenário votarão contra essa reforma da Previdência. E muita gente do povo irá às ruas se manifestar. Muito obrigado, senhor presidente.